chores, meu irmão, não chores. Somente porque falam mal de ti, também falaram mal do nosso mestre. Não sei porquê, também falam de mim. Não te importes, não te incomodes com esta gente que não tem temor. É assim mesmo, o mundo é mau. Entregue a Deus, Ele é o teu Senhor. A Bíblia diz: quem fala mal do próximo entristece o Espírito de luz. Guarda, oh meu Deus, a minha boca somente pra falar em meu Jesus. Não te importes, não te incomodes com esta gente que não tem temor. É assim mesmo, o mundo é mau. Entregue a Deus, Ele é o teu Senhor. Não chores se alguém te aborrece, fazendo você triste e chorar. Muito breve terá o teu alento, o teu pranto nosso mestre enxugará. Não te importes, não te incomodes com esta gente que não tem temor. É assim mesmo, o mundo é mau. Entregue a Deus.